O tempo consome o silêncio e mastiga vagaroso a feroz injustiça. O campo se perde embebido em jenipapos para a manhã sufocada. Os bois da infância ruminam sua paciência e espreitam essa audácia. O tempo dói na ferida aberta da recordação. A velha cata os pertences no quarto, que exibe a sua miséria. A sacola esconde os improvisos da vida e os ganhos equivocados. A pobre mulher sai maltrapilha, sem pressa, carregando brio e saudade. A velha sobe degrau da quitanda murmurando inaudível. O bêbado cochila sentado, babando os espasmos da inconsciência. A saliva pastosa é o asco imprudente na quitanda da rua. A rua, de novo, é caminho que a leva para a passagem das horas.
Os bancos da praça, por onde ela passa, são frios convites. As mãos tateantes recolhem a moeda atirada ao desprezo. A precisão avalia e guarda com zelo a oferenda do dia. Bolso da saia é o saco que abriga a redenção do passeio. Os sobradões sem telhados são armadilhas de sorrateiro interesse. O mato desce sobre as paredes como cabeleiras protegendo a nudez. O sobrado desaba sob a complacência de quem lhe espreita essa queda. A lágrima desce como salsugem da flacidez dos seus anos. A antiga cidade é uma ilha que se desfaz em salitre. O jornal se corrompe na atroz estufa do lodo e do lucro. As crianças, jacintos errantes, reclamam cuidados fraternos. Os cuidados se esgotam no galopar de rubros sendeiros. Os dedos são ímãs catando do lixo a pompa dos dias. Os olhos são fachos ardendo na febre de uma ausência sentida. Atenção entre as pedras, ignora a manhã que cresce sem ela. A ladeira se acrescenta difícil ao seu cansaço e seu fôlego. Os chinelos falidos arrastam desejos frustrados deixados no chão. Da velha, pesado de panos e ossos, são ondas de enjoo. O batente da porta acomoda o corpo que revela segredos.
as mãos procuram a tragédia dos anos no relicário das coisas. O pão duro da véspera maltrata a boca desdentada da fome. O céu, de trágicas nuvens, se acinzenta para o barulho e o brilho. A chuva destila respingos que perfuram os ferros da dor. O corpo se ergue do assento e carrega sem testemunha o seu uso. A pele enrugada é uma árida terra sem sementes de anseios. As águas aumentam e a chuva espanca no vendaval de seus pingos. A velha afinal se ampara na edificação de seu medo e cai. O rosto congela uma queixa suave que se expande em ternura. Os olhos de pedra investigam de longe o temor dos vencidos. Se fecha para a certeza de uma ausência completa. O tempo sacrifica essa doce esperança e vomita seu fel. Gosto amargo que azinhavra e marca as palavras que morrem.